Uma das tantas leis de Murphy diz mais ou menos assim, que o que está ruim pode piorar. O Internacional foi eliminado no Beira-Rio para o Caxias na semifinal do Campeonato Gaúcho. Voltou a ser eliminado no Beira-Rio para o América de Minas da Copa do Brasil. Foi eliminado também no Beira-Rio e de virada pelo Fluminense na semifinal da Libertadores. Parecia que o combo de tragédias havia se encerrado, não é? Pois com a derrota para o Bahia por 1 a 0, quando escapou de uma goleada, com a derrota para o Bahia pelo Brasileiro, 27ª rodada, as chances de rebaixamento passam dos 20%. Isto segundo o site Infobola. Na noite de quarta-feira, o Internacional foi dormir 2 pontos acima do primeiro rebaixado. A tragédia se aproxima. Torcedor colorado tem que ir ao Beira-Rio, tem que lotar o Beira-Rio, porque agora, no domingo, é contra o Santos. Inimigo direto, não pelo G4, pelo Z4 ou R4. Terrível porque a situação vem piorando ano após ano e não há uma perspectiva de melhora. A chance, o cavalo passou encilhado nesta Libertadores, não é? Mas não deu, não é? E eu leio ou ouço o que anda dizendo o Koundé, ele não parece muito preocupado com essa possibilidade de queda. Obviamente que não. Caso o Inter desabe para a Série B outra vez, ele arruma suas malas e chispa daqui. O Rojão fica com o torcedor e com a próxima gestão. Bom final de semana a todos.